ainda soluções da companhia pensadas diretamente para o consumidor final, né? Isso é fato. Uma inovação da empresa neste sentido, também anunciada em agosto do ano passado, foi a parceria com a PicPay, que vem permitindo aos usuários da carteira digital realizar saques e depósitos em dinheiro em mais de 230 mil estabelecimentos varejistas do país. Como que funciona essa operação? Você pode falar um pouco para a gente? Bom, vamos lá. Acho que é importante falar o seguinte, né? Acho que está claro para todos nós que o mundo está cada vez mais digital, certo? E, como premissa básica, nós não vamos ficar fora disso, né? A gente vem em constante ajuste da nossa expertise, né, em relação às novas demandas de mercado. Então, como você mesmo mencionou, né, um exemplo desse movimento é exatamente o Brinks Pay, que nasceu como uma ferramenta de ATM virtual, né, para as pessoas entenderem aí, no qual os clientes de instituições financeiras e de pagamentos, né, as chamadas fintechs, têm à disposição a função de saque e depósito em lojas do varejo, como rede de farmácias, supermercados, entre outros, né? Então, ou seja, você é usuário de uma carteira digital, onde que você deposita o valor e saca o valor se essa carteira digital não tem uma agência, né? Uma rede física. Então, exatamente essa conexão que o Brinks Pay acaba fazendo, né? Quando a gente fala varejo, é exatamente porque você pode ali no caixa da farmácia, do supermercado, dentre outros, poder fazer ali o seu saque ou depósito utilizando da nossa ferramenta, conectada aí a uma ferramenta digital, né? Além disso, as pessoas também podem contar com a opção do troco digital, né? E compras via QR Code estático e dinâmico, né? Então, o que que é isso? Meio de pagamento que dispensa uso de cartão, PINPADs ou os chamados POS, né? Em breve, a gente vai ter uma série de novas transações complementares à oferta dos nossos parceiros de negócio, né? Com bancos, cooperativas, corretoras e para as próprias fintechs, e que permitirão ao varejista não só economizar, como também ganhar dinheiro ao prestar serviço financeiro para o seu cliente, tá? Então, a gente, como você comentou, a gente está olhando para a questão digital e tentando entender como é que a gente consegue encaixar ali soluções para as demandas ou gaps que hoje o mercado apresenta, né? Muito bom. E aí, falando nessas inovações, a companhia vem passando por esse processo de transformação digital, que a gente está falando disso desde o começo, né? E por todo ano. E está muito, assim, foi mais acelerado pela pandemia. Então, assim, haveria outras novidades tecnológicas da Brinks que você já poderia destacar para a gente? A gente está falando do presidente, não é mesmo? Então, tem já alguma coisa da fonte que a gente já poderia destacar?